Você sabia que os cavalos se comunicam pelos relinchos? Seu cavalo emite diferentes tipos de relinchos e cada um deles tem um significado. Saiba quais são os tipos de relinchos. Quando um cavalo emite um suspiro, é sinal de relaxamento, que saiu de alguma pressão. Um gemido significa medo ou dor. Um relincho baixo significa um olá. Ele percebeu a sua chegada. Cavalos soprando ou roncando
significa que está entusiasmado, esperando alguma ação, como correr ou trotar. Um relincho choroso é um aviso. Estou aqui. Quando cavalos estão separados ou longes, como um potro de sua mãe. Um relincho agudo significa olá. Você está me vendo? Eu estou aqui. Mostrando a sua posição para outros cavalos. Quando um cavalo emite um grito, é para marcar território, dizendo para outro cavalo macho que ele controla este território. Som de trombeta ou rugido emitido por um cavalo significa raiva, medo, angústia. E o famoso sopro pelas narinas significa que está bem, está curioso com alguma coisa e está alegre. Mm-hmm.